ele tem duas situações. Ele pode formar, ele pode montar um consultório, ou ele pode montar uma clínica. Ele tem a liberdade de decidir o que ele quer fazer quando ele for montar um estabelecimento para trabalhar. Ele tem a legislação específica para consultório e a clínica tem uma legislação específica para quando a gente for montar uma clínica. Bom?